usar esse tricoline aqui com essa estampa linda, que tem tudo a ver com o tema do vídeo de hoje, para fazer o nosso projeto. Olha, aqui a gente vai cortar duas peças em tecidos diferentes pra gente fazer um contraste legal, sendo que os dois tecidos são de algodão, tá? Aqui eu tenho a parte que vai ser externa e a parte de dentro. Na parte externa a gente vai estruturar com manta R1, que é esse material aqui, olha, que de um lado é peludinho e do outro tem a resina pra poder a gente colar com o ferro bem quente, tá? Aí a gente vai dar estrutura à nossa peça. Aí a gente vai pegar direito com direito, colocar um em cima do outro. Eu gosto de costurar pela manta, porque aí embaixo vai escorregar melhor com o tecido. E aí eu vou colocar alguns alfinetes aqui só pra garantir. E a gente vai fazer uma costura reta em todo o contorno e vai deixar uma aberturinha em uma das partes pra gente revirar. Aqui nas bordas eu vou tirar o excesso, porque como tem a manta, fica melhor o acabamento depois que a gente revira. Agora eu vou colocar aqui, olha, pra dentro as bordinhas e ao mesmo tempo que a gente vai fechar essa abertura, eu vou fazer uma costura decorativa em todo o redor da minha peça. Depois vai ficar pronto dessa forma aqui. Eu vou colocar o meu avesso pra cima, o forrinho. Eu vou pegar a parte menor do meu retângulo e botar pro lado e dobrar assim, fazendo a pontinha lá embaixo como se fosse um cone. Eu tenho que dar 3 dedos de margem aqui da minha lateral, tá vendo? Olha. Vai ficar assim. E aí eu passo uma costura nessa bordinha aqui. Passei uma costura zigue-zague normal pra fixar, depois eu virei por cima a bandinha que tava aberta e deixei bem rente ali, ó, dessa forma aqui, ajustando direitinho. E pela parte de trás eu faço mais uma costura aqui. Pronto, agora a outra bandinha eu vou puxar pra cima deixando a minha parte do forro pra fora. E aí eu passo mais uma costura aqui. Prontinho, ficou assim. Tenho 3 compartimentos aqui para as minhas tesouras. Fiz um fuxico bem pequenininho com um pedacinho de tecido, coloquei um pouquinho de enchimento de fibra siliconada. Pode colar um botão, fazer qualquer coisa para colocar ali como decoração ou nem colocar nada. Agora eu peguei aqui esses 2 tecidos, os mesmos tecidos que eu usei no primeiro projeto. Aqui eu tenho um círculo do tamanho de um CD. E aqui uma tira de 28 por 8, tá? Coloquei um em cada tecido, agora eu vou usar uma linha bem resistente de bordado para poder fazer aqui o nosso porta-alfinete. Então é só a gente fazer um fuxico nesse círculo, passando a agulha assim no vai e vem, em toda a borda do círculo. Depois disso eu vou encher com fibra siliconada. E aí você vai encher bastante, o máximo que você puder, pra ficar bem fofinho, porque é aí que a gente vai espetar os nossos alfinetes. Sem tirar a agulha, tá, gente? Ali, a linha continua penduradinha ali. Aí a gente puxa bastante a linha e começa a fechar esse fuxico ali na parte de baixo. Depois que ele tiver todo fechadinho assim, se você quiser pode finalizar ele assim. Mas eu vou fazer uns gominhos pra poder ficar bem bonitinho. Pra isso a gente vai introduzir a agulha na parte de baixo, sempre de baixo pra cima, bem no centro. A gente vai introduzir no centro e sair no centro na parte de cima, tá? A agulha, é bom a linha tá passada dupla, tá? Na agulha, pra ela ficar bem resistente, porque a gente vai puxar bastante. Depois a gente passa de novo de baixo pra cima, e aí a gente vai fazer com que a linha fique passando nas voltinhas, sabe? Desse fuxico. E aí, toda vez que a gente passar, a gente puxa bastante, ó. E vai fazendo os gominhos nas laterais, em toda a volta. Aperto a linha ali do lado. Introduzo a agulha novamente de baixo pra cima. Puxo bastante e vou fazendo isso em todo o contorno, até fazer como se fosse uma abóbora, sabe? Fazendo esse mesmo processo, entro aqui, saio no meio e vou formando os gominhos, dando 2 voltas de linha em cada um para deixar bem reforçado. Então aqui a gente já tem a almofadinha para espetar os nossos alfinetes. Agora a gente vai fazer a parte do braço. Tenho aqui o meu tricoline, vou virar direito com direito e vou fechar aqui a parte maior com uma costura reta. Vou revirar
pro lado direito. Agora eu vou pegar um elástico. Esse aqui tem 3 centímetros de largura. Tem que ser larguinho assim, mais ou menos na mesma largura da faixa. Vou medir no meu braço, sem apertar, tá, gente? Pra não ficar incomodando. Vou passar o elástico por dentro da tira. Vou tentar deixar a costura bem no meinho, tá? Pra parte de cima ficar limpinha. Aqui eu já vou prender pra não escapar esse elástico. Então, vai ficar assim. Vou virar direito com direito e passo uma costura aqui. Uma costura na reta e também no overlock pra poder ficar bem bonitinho. Ó. Se você não quiser fazer em formato de xuxinha pra introduzir sua mão, você pode fazer um acabamento nas duas bordas e colocar um botãozinho de pressão, tá? Porque aí você fecha, mas aí eu acho mais difícil. Aqui no meio eu vou marcar e vai ser onde eu vou prender aqui a minha almofadinha. Você pode colar ou você pode costurar. Eu prefiro costurar, então eu vou voltar aqui com a minha linha e vou costurar aqui a minha almofadinha na minha faixa da mão. Pronto, depois é só arrematar a linha, tá pronto o nosso alfineteiro.